E o São João na Roça chegou em Cachoeira Seca fazendo a festa dos moradores da vila. Nada como ter um forrozinho bom na porta de casa, né? Seu Mariano José é morador antigo e sabe aproveitar. Tô gostando demais, viu? Tô gostando demais. Tá aprovado São João na Roça? Aprovado. É bom demais, viu? As penas é que eu não posso me virar também. Dona Amara aproveitou para fazer uma renda extra com a venda de espetinhos. Uma boa maneira de curtir a festa também. Tá ótimo. A gente tá ganhando um dinheiro a mais, né? Tá sendo maravilhoso e tá ótimo. O prefeito tá fazendo um São João maravilhoso. Eu já fiz outro São João na Roça e tá sendo ótimo, maravilhoso. Josilda Silva aproveitou e montou a banca na porta da casa da família. Festa boa é aquela que se curte e também serve para se ganhar um dinheirinho extra, não é mesmo, Josilda? Dá para nós ter uma resta muito boa, uma renda muito ótima, maravilhosa. É maravilhoso, eu não tenho nem palavra, é muito bom São João da Roça. A tradição da fogueira, dos bacamarteiros e das quadrilhas juninas é reavivada a cada edição do São João na Roça. E aqui em Cachoeira Seca, claro, não seria diferente. Festa para se curtir em família e com os amigos de uma vida inteira, unidos em um único propósito, o de confraternizar. E se você se lembrar daquele nosso namoro, quando eu ia viajar, você caía no show. A gente já faz um trabalho voltado às tradições nordestinas e a gente fica mais satisfeito em vir para uma região nova agora no meu caderno de vida, de trabalho, trazendo o que a gente mais acredita, fazendo o que a gente mais gosta, levando alegria, trazendo as tradições gonzaguianas, dominguinianas e todos os outros artistas, e muito realizado e alegre poder estar aqui nessa terra tão boa. E se você se lembrar, escreva uma carta pra mim, bote logo no correio com frases dizendo assim: faz tempo que eu não te vejo, quero mandar meu desejo, te mando um monte de beijo. Ai, que saudade de você.